Não sabia que o Brasil ainda pertencia a Portugal para continuarem a aceitar submissões brasileiras para o Festival da Canção. Não foi submissão, não, foi convite mesmo. Quem foi a música que eu vou apresentar nesse próximo fim de semana no Festival da Canção fala sobre imigração. E eu já sabia, claro, que com o mundo do jeito que tá, essa música poderia gerar muitas reações, assim, digamos, desagradáveis, reações de pessoas racistas, de pessoas xenófobas. E nesse meio tempo eu conversei com um monte de gente, canais, sites, blogs especializados, interessados e super atentos. Assisti a vários reacts da minha música e achei tudo super interessante, mas uma coisa são os eurofãs de verdade, que amam o festival, que ouvem a música de coração e ouvidos abertos. Outra coisa são os ogros das caixas de comentários. E eu andei bastante longe e afastado das caixas de comentários durante esse tempo todo. Até hoje. Hoje eu vou abrir a caixa de comentários do vídeo e vamos ver o que a gente vai encontrar lá. Eu não vou abrir sem antes colocar aqui um material de proteção básico, umas luvas e uma máscara, porque a gente vai estar lidando com material altamente tóxico. Recomendo que você aí em casa faça o mesmo. Bom, pra mim, nem devia participar. Podem começar com o mimimi. Podemos? Vamos lá então pro mimimi. Uma música brasileira a criticar os portugueses num festival da canção. Que grande lata. Lata mesmo. Eu não entendi a vírgula no final. Oh, mano! Como o festival aceita esse tipo de música estar a concorrer, uma música fala mal dos portugueses. Depois somos nós os xenófobos. Palhaçada isso. Puta muito injusto, meu! Parece que serviu a carapuça a algumas pessoas. Verdade. Eu não sou preconceituosa, até porque tenho família brasileira. Como que vai ser preconceituoso assim, né? Mas não aprovo alimentar ainda mais a língua brasileira associada a Portugal. Deixem-no brilhar com a sua língua. Precisamos de mais reconhecimento. Brasil já é considerado mais português do que Portugal. Então, isso é uma coisa interessante de verdade. Tem linguistas muito sérios do Brasil e de Portugal que defendem realmente a existência de uma língua brasileira, que essa pessoa aqui está falando. Se as coisas continuarem como estão, haverá um momento em que Portugal estará posto perante um dilema. Ou mantém a sua norma portuguesa, que será ainda muito menor no conjunto da nossa língua, ou então aceita que esta língua, entretanto, deixou de chamar-se galego, deixou de chamar-se português e hoje chama-se brasileiro. Está de passagem por Portugal. Portanto, nasceu fora de Portugal e há de continuar fora de Portugal. Estou completamente de acordo contigo. Se os brasileiros quiserem participar, tudo bem, mas que cantem em português. Ué, eu cantei em quê? Cantei em chinês? Tudo dito e bem dito. Aceitar essa música e com esta letra é uma absoluta falta de vergonha na cara de quem o permitiu. O contrário nunca sucederia. Lamentável a todos os níveis. Poxa, desculpa. Tem piada que a música é apresentada como uma parte de um diálogo e a única vez que o outro interlocutor é assumido é quando vira a cara na presença de uma pessoa brasileira. Vou até tirar a máscara aqui para ler esse. A música não ataca todos os portugueses, muito menos aqueles que nunca foram xenófobos. A música apenas se dirige aos que foram, sem os infantilizar nem menosprezar. Muita gente por aqui está ofendida com algo que não é para eles. Ou talvez até seja. É pena que esta vitimização que tanto é autoproclamada só existe realmente do lado dos comentários. Do lado da música, apenas um exorcizar de pensamentos através da arte, boa voz e bom ritmo. Puxa vida, obrigado. Me poupou muita saliva aqui. Esta canção tem efeito contrário àquilo que querem combater. Acho de mau gosto que a RTP tenha aprovado esta canção. Simplesmente o objetivo é humilhar os portugueses originários. Se a RTP quisesse um festival multicultural, podia ter convidado outros artistas dos antigos territórios ultramarinos, portugueses. Mas sem ideologia política atim português, acho que ele espirrou aqui. Aliás, era isso que queria um festival da canção, ter um ano dedicado com cantores de vários países lusófonos. Olha, eu não esperava nada mais desse comentário, mas de repente no final veio uma sugestão ótima. Fica aí a dica, RTP, um super festival multicultural com todos os países lusófonos. Boa. Alerta comunista. A carinha feliz é que ela ficou feliz, tipo, oba, vem aí um comunista. Agora todos os anos há uma música brasileira no Festival da Canção. Nada contra, desde que seja uma música boa. O que não é o caso dessa.
Essa música até me faz rir. Poxa, mas rir não é uma coisa boa? Bom mesmo era o Roda Roda Vira, Roda Roda Vem, do Roberto Leal. Era bom mesmo. Esta música também mostra a falta de cultura e literacia. Se o senhor Lucas Argel fosse agricultor, saberia perfeitamente que, ao contrário da letra que escreveu, as batatas não se plantam, semeiam-se. Olha, aqui tem cultura, hein? Vocês sabiam dessa? Que as batatas não se plantam, se semeiam? Agora, finalmente, depois de séculos, eu entendi o significado da expressão vai plantar batata. Porque não se planta batata, é tipo, vai ver se eu tô lá na esquina. Genial, muito obrigado aqui, aprendi uma coisa nova hoje. I am shocked to read some of the... Vou traduzir. Tô chocado por ler alguns dos comentários aqui. Eu não entendo a letra, mas, obviamente, ela está tocando em um assunto que traz o pior lado de muitos portugueses comentando aqui. Estou decepcionado com as suas reações. Olha aí, passando vergonha na frente dos gringos. A letra dessa música é vergonhosa, infantil e ridícula, e são muitos os comentários nesse sentido a desaparecer. Sou português, não voto Chega. Ah, você precisou explicar isso, né? Não sou adepto das ideias de extrema-direita. Ok, já entendi. Mas isso não impede ter essa opinião. Esta música não faz avançar a causa nem do lado de Portugal, nem do Brasil. Ainda bem que é tão fraca que ficará em último lugar. Sem dúvida alguma. Estão abertos às apostas, então. Último lugar, hein? Não aceito menos que isso. A música é uma valsinha bastante melodiosa. Nossa, vou tirar isso aqui que tá. Dá pra respirar. A letra é muito interessante porque fala de forma muito elegante do nosso país e de uma mentalidade que se confirma abundantemente em muitos comentários aqui feitos. Esta canção poderá ser tudo menos ofensiva, exceto para quem se assusta ao ver-se ao espelho. Ou será que não existe xenofobia em Portugal e será que esse é um assunto tabu? Ótima canção. Isso do espelho é perfeito. Essa pessoa pegou na metáfora perfeita pra música. Pode ser muito assustador olhar no espelho. Terrible. Very, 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 very boring. Pra mim é a pior de todas. Não gosto. Comentário honesto, direto ao ponto. Gostei. Mais uma música brasileira. Não, obrigado. Próxima. Mais uma? Esse ano acho que só tem eu de brasileiro. Vocês têm a mania de xenofobia. Apenas é uma música super chata. Aí vem a resposta. Isso é porque tens a capacidade de atenção de uma batata e não consegues prestar atenção a uma música que não te deu uma dose de dopamina nos primeiros 5 segundos. Eita, podia ter dormido sem essa. Deixem lá. Pro ano temos uns indianos a participar também. Olha aí, mais uma ideia incrível. Esse pessoal do hate vai lançando bocas. E não é que saem umas ideias incríveis mesmo? Imagina só uns indianos participando do festival, fazendo uma coisa, sei lá, tipo meio Bollywood. Seria um arraso. Eu vou falar com o diretor do festival, vou dar essa ideia e vou falar que a ideia foi minha. A melhor, na minha opinião. Ou mais apostas. A melhor, a pior. Se pegar a média, dá pra chegar na final. O Brasil é uma potência mundial da música. Por que as músicas para o Festival da Canção são músicas chatas? Queria era que a RTP convidasse a Ivete Sangalo, Anitta, Caetano Veloso, Roberto Carlos, Daniela Mercury. Olha, eu também queria. É impressionante como eles têm ideias boas, né? Os brasileiros têm músicas tão alegres e mexidas e depois vem para o Festival da Canção com músicas tristes. A Portugal também tem músicas lindamente tristes e melancólicas e vai para o Festival da Canção cheio de música alegre para dançar. Que absurdo! Tem razão, ao ouvir esta música do Lucas Argel, qualquer criança chora em frente do YouTube, qualquer couve murcha, qualquer batata ganha grelo. É isso sim. Isso é um hater que vale a pena a gente ler, um hater criativo, um hater que prestou atenção na letra para fazer o seu comentário. Gostei, adormeci. Essa é boa, ela consegue comentar no YouTube enquanto dorme. Isso é talento. Uou, eu não tenho a menor ideia do que a letra fala, mas soa bonito. Quem nunca, né? Se você é contra uma música que expõe preconceitos e discriminações de uma sociedade, ou você pratica esses preconceitos, ou você não acha que eles existam. E ambas posturas são problemáticas. Como pode um país que se orgulha tanto da Revolução dos Cravos ser contrário ao debate? A minoria barulhenta que faz todo esse mimimi devia ler mais. Eu acho que eu vou finalizar aqui com essa mensagem positiva pelo hábito da leitura, menos talvez leitura de caixas de comentários, que esse não é um hábito saudável mesmo. Espero que vocês tenham sobrevivido a isso. Vou até tirar a máscara aqui. Agora, falando sério, o importante é que a música cumpra a sua função. Às vezes a função é encantar, às vezes a função é incomodar mesmo.
E pelo visto, essa música tá fazendo as duas coisas muito bem. E isso só me deixa feliz. A gente se vê no próximo fim de semana no Festival da Canção.